Você sabia que Ozzy Osbourne, Scorpions, Bon Jovi, Motley Crue, Skid Row já dividiram o mesmo palco no mesmo dia? Não sabia? Então você vai ver como é que foi essa história aí hoje aqui no Rods Online. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui. Sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não conhecia o canal, chegou aqui por acaso, vou pedir para você se inscrever. E se você já é da casa, cara, muito obrigado aí por mais uma visita. Vou pedir para vocês deixarem aquele like maroto. E hoje a gente vai falar do Moscow Music Peace Festival, que rolou na antiga União Soviética. Esse festival aconteceu nos dias 12 e 13 de agosto de 1989, no Lenin Stadium. Esse festival aí, ele foi idealizado, foi organizado pelo Doc McGee. O Doc McGee, que na época era empresário de todas essas bandas americanas aí que ele estava levando para Moscou. Então, ele era empresário aí do Scorpions, do Ozzy Osbourne, do Skid Row, Motley Crue e do Bon Jovi. O Doc McGee, na época, tinha uma instituição chamada Make a Difference Foundation. Essa instituição aí, ela cuidava de pessoas que estavam tentando se livrar do uso de drogas. Então, todo o dinheiro arrecadado no festival, ele seria revertido aí para essa instituição no combate às drogas. O Doc McGee diz que não, ele fala que ele queria, na verdade, fazer um Woodstock em território soviético. Mas a verdade é que o Doc McGee, naquela época, ele enfrentava aí um problema com a justiça relacionado a drogas. E esse festival aí, ele foi uma espécie de ação comunitária do Doc McGee para poder se livrar da sentença que ele tinha lá com a justiça americana. Então, para evitar aquela pendenga lá, ele acabou fazendo esse festival aí, que na verdade seria um combate às drogas. Como curiosidade desse festival aí, cara, é interessante a gente ressaltar que todas as bandas viajaram juntas para Moscou, todos no mesmo voo. E interessante também que o Motley Crue, naquela época, a banda estava sóbria, os caras não estavam fazendo uso nem de drogas e nem de bebida alcoólica, eles estavam prestes a lançar o álbum Dr. Feelgood, e para eles foi uma missão difícil, né, cara? Ter que viajar no mesmo voo que os caras do Skid Row, que naquela época estavam a todo vapor, o Sebastian Bach aí consumindo tudo que era tipo de droga e tornando tudo que era tipo de álcool. Inclusive, o Sebastian Bach afirma na biografia dele que durante o voo, o Tommy Lee deu uma fugida para os fundos do avião e eles juntos viraram uma garrafa de Jack Daniels. Bom, as bandas chegaram juntas em Moscou e aí chegando lá foi aquela alegria, mas os russos eles já deixaram claro para todas as bandas que quem eles estavam afim de ver mesmo era o Ozzy Osbourne, o Príncipe das Trevas. É óbvio, eles queriam assistir todas as bandas, afinal de contas, nenhuma banda americana, naquela época, pisava em terras soviéticas. Então eles queriam assistir tudo, obviamente, mas quem eles tinham mais interesse em assistir era o Ozzy Osbourne. Ozzy Osbourne, inclusive, que estava cotado para fechar o show, mas por causa da guerra de vaidades, né, a guerra de egos, quando os caras chegaram lá, o combinado é que não teria um headliner. Mas aí, óbvio, ficou aquela briguinha, quem que vai fechar? É o Bon Jovi? É o Motley Crue? É o Scorpions? Lembrando que o Motley Crue, nos Estados Unidos, naquela época, então, era uma banda muito popular, era uma banda muito grande, que rivalizava com o Bon Jovi. Mas aí ficou decidido que ninguém utilizaria nenhum equipamento extra de palco, né? Não teria cenografia, não teria pirotecnia, não teria nada disso, seria um show simples, só a banda ali e a plateia, sem nada demais ali no palco. E aí ficou definido que o Bon Jovi encerraria a noite, mas foi prometido a todas as bandas que eles não usariam nem explosões, nem nada do tipo. Bom, o Ozzy Osbourne de cara ele já falou, olha, lugar que vocês me colocarem aí, tá tudo certo. E aí ficou aquela guerrinha do Bon Jovi e do Motley Crue, acabou sendo definido que o Bon Jovi encerraria a noite. Pois bem, então a ordem ficou definida foi a seguinte. Primeiro, uma banda russa, chamada Gorky Park, abriu os trabalhos ao meio-dia. Uma hora da tarde, quem foi responsável por começar aí os shows norte-americanos foi o Skid Row. Na sequência, jogaram o Ozzy Osbourne. Vai você que ninguém quer abrir show. Jogaram o Ozzy pra lá, o Ozzy fez um baita de um sucesso. Seguido do Ozzy, Cinderella. Cinderella que naquela época também tinha um nome forte dentro dos Estados Unidos e era agenciado também pelo Doc McGee. Depois do Cinderella,
Veio o Scorpions fazendo um showzaço também. Na sequência, o Motley Crue e depois o Bon Jovi. Lembrando que os shows se repetiram durante 2 dias, dia 12 e dia 13 de agosto, e aí veio as curiosidades. O Ozzy Osbourne, ao final do segundo dia, o Ozzy Osbourne ficou tão chapado de vodka que ele chegou no hotel e ele tentou enforcar a Sharon. Logo em seguida, o Ozzy passou 6 meses na reabilitação. Mas o melhor de tudo veio durante o show do Bon Jovi. O melhor dizendo, já no finalzinho do show do Bon Jovi. Quando estava todo mundo já achando que o festival estava encerrando ali, em paz, sem nenhuma treta maior, já no finalzinho do show do Bon Jovi, entra aquela porrada de bomba, aquela porrada de explosão. E aí, cara, os caras do Motley Crue ficaram pistolas, obviamente, porque tinha sido prometido que ninguém ia usar pirotecnia. O que que os caras fizeram? Os caras correram direto para cima do Doc McGee. E o Tommy Lee foi lá e exigiu uma explicação e o que que estava acontecendo, que o Bon Jovi estava com aquelas explosões todas. E aí o Doc McGee, quando estava tentando se explicar, o Tommy Lee foi lá e mandou um boxe no meio dos cornos do Doc McGee, levou o Doc McGee a nocaute, e ali ele já falou que o Doc McGee estava demitido, que ele não seria mais o empresário do Motley Crue. Por conta disso aí, o Motley Crue acabou fretando um outro voo, os caras voltaram separados para os Estados Unidos, e ali eles desfizeram a parceria com o Doc McGee. Bom, galera, essa foi a história do Moscow Music Peace Festival, que era para ser um festival de paz, mas que terminou com essa porradaria entre o Motley Crue e o Doc McGee. Terminou aí com essa guerra de vaidade, Motley Crue, do Bon Jovi. Mas que no fim, quem se deu bem foram os russos, né, cara? Que viram 2 dias aí só showzaço. Bom, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Vou pedir para vocês me ajudarem aí a divulgar o canal, me ajudarem a compartilhar o vídeo do Rods Online. Se você não deixou seu like maroto, deixa agora. Se você não é inscrito, vai lá, cara, já se inscreve aí. Um abraço a todos, até o próximo vídeo, valeu, fui!